Olá, amigos, estou aqui novamente para dar aquela dica rápida para vocês. Você já usou azeite para tosse? Azeite, seu André? Eu isso uso na comida. Não, Maria, depende. Esse nosso azeite é um azeite especial com ervas que vai ajudar a combater tosse. Não acredito. Acredita, Maria. Olha aqui. Vou usar um punhado de poejo. O poejo aqui a Maria trouxe muito pouco, mas pode ser um pouquinho mais, tá? Olha. Mas é que tá frio, seu André. A horta tá pequena. Né, mas precisa ter mais poejo. Ó, um bom punhado de poejo, coloca no liquidificador. Não estraga. Guaco, um bom punhado de guaco também, rasga bem o guaco assim, ó, para bater mais rápido. Ó, quanto mais rasgar ele, melhor. Um punhado bom de guaco. E eu vou colocar aqui, ó, uma xícara de chá de azeite extra virgem, ó. A gente vai bater um pouquinho, ó. Tem que bater bem batido mesmo, tá, gente? Porque ele tem que dissolver totalmente essas ervas. Às vezes dá um pouquinho de trabalho. Vamos lá. Para poder bater direito. Depois nós vamos coar esse nosso azeite. Passar numa peneirinha, porque ele vai ficar só com a essência mesmo das ervas. Aqui, Maria, agora, se quiser, pode misturar um pouquinho de mel também, porque melhora o sabor, tá, gente? Deixa eu pegar só o mel aqui, ó. Uma quantidade de mel aqui, ó, assim, ó. Agora sim, Silandrinho. É, agora vendo? Sim ficou bom. É, não precisa sofrer não, né? Sem sofrer. Quem for diabético, não, coloca, tá, gente? Vamos bater mais um pouco, ó. Eu não coloquei o mel antes, gente, porque tem pessoas que é diabético, então a ideia é fazer um produto que pode servir todas as pessoas. Quem é diabético não coloca o mel, tá? Faz sem o mel. Ó, então aqui a gente vai passar numa peneirinha esse óleo, ó. Se não quiser passar, não precisa. Para mim, eu tomo, quando eu tô com tosse, sem coar. Tá, mas tem umas pessoas que são mais chatinhas, hein? Então... Ei, André, já sei. Até o senhor tá falando que eu engasgo à toa. Eu vou querer tomar esse negócio aí já coado, esse ó, remédio. Ele demora para passar, viu, gente? Você tem que deixar aqui, ele vai pingando. Ele vai passar... E vai coar tudo. Se você quiser, também pode fazer esse processo que eu tô falando, fazendo aqui, ó. De mexer, né? Mas, eu, sinceramente, eu não vejo necessidade nenhuma de coar. Isso aqui você pode tomar puro assim, se preferir. Ou pode também dissolver ele no chá. Faz um chazinho quente de hortelã ou de qualquer erva que você tem aí. De alfavaca, gente, que alfavaca é maravilhoso para o pulmão também, né? E para tosse. Mas alfavaca, geralmente, quem mora na cidade tem mais dificuldade de encontrar. Então, o hortelã é mais fácil, né? Mas quem tiver alfavaca, pode fazer o chazinho de alfavaca e tomar isso aqui no chazinho de alfavaca. Mas para cortar tosse, é maravilhoso mesmo. E o sabor fica muito agradável, tá? Principalmente com mel. Ó, tá quase... Olha aqui. Você pode ver que vai sobrar muito pouco. A gente vai coar isso aqui, ó. Mas a resina que vai ficar é quase nada, ó. Fica uma sujeirinha, olha. Ó. Ó. Ó, apertando bem mesmo, ó. Ó, o que que sobrou aqui, Maria, ó. Praticamente nada, ó. Sobrou essa sujeirinha, ó. Deixa eu ver, seu André, eu tô olhando pro senhor. Deixa eu apertar mais um pouquinho aqui, Maria, pra aproveitar bem, ó. Ó, sobrou isso aqui, ó. Nossa, seu André, não creio! Pois é, então, Maria, aí que a gente faz? Deixa eu pôr aqui na minha caneca. A gente pode pegar o próprio pote do mel, né? E voltar ele pra cá, ó. Pra guardar. Ele não estraga, porque o mel, ele conserva, e o azeite também, ele também conserva. Cadê a tampa, Maria? Ai, essa... Ah, tá bem, tá bem. Olha, criança, por causa do mel, acima de 2 anos, uma colherinha de café 4 vezes por dia, adulto, colher de sobremesa
pode tomar puro ou pode tomar também no chazinho. Olha, qualquer dúvida, Maria, como faz? Olha, qualquer dúvida, vocês liguem aí no zap zap do seu Retende. Qual que é, Maria? É 011, porque nós estamos em São Paulo, né? É. Yeah. Seu Resende me trouxe lá de Minas, de Monte Carmelo. Monte Carmelo. Mas eu vim aqui para São Paulo e aqui é 11, gente. O zap zap é 991-629753. Isso, Maria, 991-629753. Ou pode ligar de qualquer lugar do Brasil, qualquer informação de tratamento natural, é só ligar a 011-2950-2304, 2950-2304. Um abraço a todos e até a nossa próxima dica. Tchau, Maria! Tchau!